Amado Pai, abençoe os alunos da evangelização que aqui se encontram reunidos para mais um dia de aprendizado da doutrina espírita. Que os ensinamentos compartilhados sejam colocados em prática e que seus desígnios em nossas vidas sejam cumpridos onde e como queiras, agora e sempre. Que assim seja. Boa tarde, meus alunos queridos! Na aula de hoje, vou falar um pouco sobre uma passagem bíblica narrada no Evangelho de Lucas, que fala da pesca maravilhosa. Prestem atenção nesse acontecimento que eu vou narrar. Simão Pedro, André, Tiago e João eram pescadores e tinham passado a noite toda no lago de Genezaré, porém não conseguiram nenhum peixinho. Eles jogavam as redes por várias vezes, trocavam de lugar, mas nada conseguiam. E assim passaram a noite toda sem sucesso. Ao amanhecer, já cansados e tristes, voltaram para a margem do lago, quando viram uma multidão se aproximando junto a Jesus. O mestre caminhava em direção aos pescadores, ensinando ao povo sobre a palavra de Deus. A multidão era tão grande que muitos não podiam vê-lo ou ouvir direito o que Jesus falava. Jesus então, vendo os dois barcos parados na margem do lago, no momento em que os pescadores lavavam as suas redes, entrou no barco de Pedro e pediu para que ele afastasse o barco da terra, de modo que fosse melhor visto pelo povo. Sentado no barco, Jesus continuou a ensinar. Ao fim da lição, Jesus disse para Pedro: leve o barco para a parte funda do lago e lance as redes de pesca. Simão Pedro respondeu: Senhor, trabalhamos a noite toda e não pescamos nada, mas confiando em tua palavra, descerei as redes. Simão Pedro e seu irmão André lançaram as redes e, quando puxaram, viram tantos peixes que as redes estavam até se rompendo. Foi preciso chamar os parceiros do outro barco, os irmãos Tiago e João, para que os ajudassem. Os dois barcos ficaram tão cheios de peixes que quase afundaram. Ao ver o ocorrido, Simão Pedro ajoelhou-se aos pés de Jesus e disse: Senhor, afaste-se de mim, porque sou um homem pecador. Mas Jesus respondeu: não tenha medo. De agora em diante, você será pescador de homens. Crianças, na região em que Jesus viveu, havia um lago tão grande que parecia um mar, o Lago de Genezaré, também conhecido como Mar da Galileia ou Mar de Tiberíades. Vimos nessa passagem que os pescadores já estavam lavando as redes e arrumando tudo para irem embora, o que dá um trabalhão danado, né? Mas mesmo assim, decidiram obedecer Jesus e lançaram as redes novamente ao lago. Isso mostra que algumas vezes praticar os ensinamentos de Jesus é trabalhoso e difícil, mas sempre é o melhor a se fazer. Simão Pedro revelou-se descrente em um primeiro momento em relação à possibilidade de encontrar peixes, uma vez que ele e os seus companheiros passaram a noite trabalhando e nada obtiveram. Porém, em razão da confiança depositada no mestre, atendeu-lhe a orientação e lançou as redes no local indicado, obtendo surpreendente êxito. Pedro, então, reconheceu as bênçãos recebidas e ajoelhou-se aos pés de Jesus, humilde, reconhecendo como um ser pecador que era. Com essa atitude, Pedro revelou duas de suas virtudes, a humildade e a gratidão. Depois desse acontecimento, os pescadores passaram a seguir Jesus, tornando-se os quatro primeiros discípulos do Mestre. Eles pararam de pescar peixes e tornaram-se pescadores de homens, ou seja, passaram a ajudar as pessoas a entenderem o reino de Deus a partir da divulgação e aplicação da boa nova anunciada pelo Mestre. Certa vez, Jesus afirmou que não veio chamar os justos, mas sim os pecadores para o arrependimento. Os discípulos o auxiliaram nessa tarefa. Mesmo após a morte de Jesus, os ex-pescadores e demais discípulos continuaram a trabalhar para Cristo, auxiliando pobres, doentes, necessitados e evangelizando as pessoas, segundo os ensinamentos deixados pelo Mestre. Hoje em dia, nós também podemos ser pescadores de homens. Você que está aí me assistindo, quer ser um?
Jesus pode contar com você nessa tarefa? Então aqui vai uma dica. Preste bastante atenção nas aulas de evangelização e ensine o que aprendeu para os seus colegas, combinado? Além disso, busque sempre praticar a caridade e melhorar as suas condutas. André, Tiago, Pedro, João, numa noite foram pescar. Nenhum peixezinho conseguiram pegar. Desanimados ficaram de tanto tentar. Jesus apareceu de manhã e um pedido fez para eles: joguem de novo as redes ao mar. Muitos peixinhos vocês vão encontrar. Peixes, peixes, muitos peixes. Peixes, peixes, muitos peixes. Peixe na esquerda, peixe na direita. Peixe lá em cima, peixe lá embaixo. Peixes, peixes, muitos peixes. Peixes, peixes, muitos peixes. Peixe na esquerda, peixe na direita. Peixe lá em cima, peixe lá embaixo. André, Tiago, Pedro, João, numa noite foram pescar. Nenhum peixezinho conseguiram pegar. Desanimados ficaram de tanto tentar. Jesus apareceu de manhã e um pedido fez para eles: joguem de novo as redes ao mar. Muitos peixinhos vocês vão encontrar. Peixes, peixes, muitos peixes. Peixes, peixes, muitos peixes. Peixe na esquerda, peixe na direita. Peixe lá em cima, peixe lá embaixo. Peixes, peixes, muitos peixes. Peixes, peixes, muitos peixes. Peixe na esquerda, peixe na direita. Peixe lá em cima, peixe lá embaixo. Peixes, peixes. Uau, quanto peixe! Tem peixe pra todo lado! Eu nunca vi tanto peixe. Jesus é incrível mesmo. Olha o que acontece quando a gente confia nele. Peixes, peixes, muitos peixes. Peixes, peixes, muitos peixes. Peixe na esquerda, peixe na direita. Peixe lá em cima, peixe lá embaixo. Agora, vamos passar para a nossa atividade do dia? Na nossa tarefa de hoje, eu quero que vocês montem um lindo peixinho para memorizar essa passagem bíblica que nós comentamos na aula de hoje. Eu vou mandar no grupo de pais o molde que vem com as partezinhas do peixe para vocês colorirem e recortarem e colarem em um balão. Se vocês não puderem imprimir, não tem problema. É só vocês desenharem do jeitinho de vocês, que também vai ficar lindo. Crianças, obrigada pela presença na aula de hoje. Vamos terminar a aula com a nossa prece? Mestre Jesus, obrigada por cada ensinamento, acolhimento e esperança compartilhada na sua vinda para a Terra. Que todos nós larguemos os nossos barcos e sigamos junto a Ti, rumo a novos horizontes na senda do bem. Que possamos vivenciar nossas encarnações como pescadores de homens. Que assim seja.